Como é que uma igreja com 20 e poucas pessoas, menos de 30 pessoas, numa escola municipal, ela cresceu, ela avançou, ela conquistou e ela se tornou 19 igrejas, tem um instituto, ela tem uma fundação, ela tem uma comunidade terapêutica, ela tem uma creche, ela tem um seminário. Como que a gente chegou onde a gente chegou? A gente sabe que não é porque aqui nós temos mais talento, ou porque aqui a gente tem gente mais preparada, ou porque aqui a gente tem gente que tem mais dinheiro. Não, não é isso que faz o que aconteceu com a igreja. São os princípios e valores que nos trouxeram até aqui. Você bloqueia quem você é. Como que você bloqueia? Com o seu pecado, você bloqueia com os seus traumas, você bloqueia com a sua incredulidade, com a sua falta de fé, você bloqueia porque você ouve gente errada. Você bloqueia, já está em você. Você recebeu o Espírito de Deus, já está dentro de você todo o potencial amoroso para influenciar o mundo, e onde você chegar, chegou uma pessoa cheia de amor. Um homem com a vida toda errada chegou aqui na igreja. Bebida, erro, casamento falido, todo ferrado. No primeiro dia que o cara todo arrebentado chegou aqui, primeiro dia se converteu. Conversão é mudança, mudança de rumo. Gostar do evangelho é uma coisa, conversão é outra. O cara mudou da água pro vinho nobre. Hoje a mulher dele fala pra mim assim: pastor, eu nem acredito na mudança que aconteceu na vida do fulano. Hoje ele é um grande líder na nossa igreja. Quem conhece ele nem imagina que ele foi uma pessoa perdida, que gostava de uma cervejada. Ninguém acredita que olha pra ele e vê um santo homem de Deus, porque o evangelho muda. Acreditar em cada vizinho, em cada gente arrogante, passava com um carrão, tava devendo tudo, boleto desse tamanho, mas com um carrão, metido, arrogante. E a gente amou, e a gente deu esperança, e eles se converteram e são bênção aqui hoje. Deus quer mudar a sua história, e Deus quer mudar a história ao seu redor, a partir de você.